PVC, tudo bem? Uma honra estar aqui contigo. Eu sabia que um dia esse dia ia chegar. O teu prazer de estar aqui do teu lado. Muito legal. Valeu, muito obrigada. As duas equipes já em campo para esse grande duelo, para esse grande jogo. Tudo pronto para a bola rolar. Autoriza o árbitro. Bola rolando. Vamos juntos, você confere todas as emoções aqui no Sport TV. O árbitro confere tudo certinho ali. Um toquinho curtinho. Passe mais à frente. Bola trabalhada pelo lado esquerdo. Bola lá na frente, esticada agora. Bola aberta na esquerda. Bota a bola no chão. Passe mais à frente. No mundo da rede! De novo para você conferir por todos os ângulos. No futebol, tudo é possível. Será que eles conseguem uma reação histórica? Trabalhando a bola. Vai pintar o chute. A bola passou por cima do gol, apenas tiro de meta. Pressão nesses minutos iniciais. Recupera, tenta sair jogando na velocidade. Parou, prendeu, sai jogando. De cabeça. E agora tem escanteio, mas bola parada. Tem escanteio. Bola cobrada. Afasta o perigo. Parou, prendeu, sai jogando. Saiu pra achar a bola. Apresenta aqui do lado esquerdo, troca passes pelo meio. Olhou lá pra dentro. Muito ruim e... Parou, prendeu, sai jogando. Vai pintar o cruzamento. Uma jogada de muita habilidade. Mas o goleiro agora estragou a festa dele. Pra fazer a defesa. Chega a marcação em cima dele. Quarenta e um minutos, vem chegando. Chute de longe. Faz o toque. Vai trocando passes, tentando infiltrar nas linhas adversárias. Chute.
Chute de longe, a bola sai à direita. Bola trabalhada pelo lado esquerdo. Recebe. Carregou, tem espaço. Passe errado. Boa tabela. Não dá tempo para mais nada no primeiro tempo. E vai vencendo. Eu estou desapontado. Autorizou o árbitro. Bola rolando. Mais 45 minutos de emoção para você no Sport TV. Pelo lado direito. Do lado esquerdo. Deixou o marcador no chão. Tá livrinho, livrinho. Saiu para achar a bola. Ele quase quebrou o adversário e o juiz não deu nada. Ele está perdido em campo. Perna direita para fora. Faz o toque. Cada gol no Brasileirão vira 3 pares de tênis doados pelo Doigols. Você também pode participar. Conheça a campanha em doigols.globo.com. Carregou, tem espaço. Livrinho, livrinho. Saiu pra achar a bola. E agora tem escanteio, mas bola parada. Tem escanteio. Escanteio cobrado. De cabeça. Faz o toque. Carregou rente a linha lateral. O que tem pressa. O corpo, olha pra frente, busca a melhor opção do passe. Pé de cabeça. Sport TV, somos todos campeões. Vivo Fibra destrave suas jogadas com ultra velocidade. Pega mal nela. Parte pro ataque. Parte pro ataque. Vai passando de pé em pé. Vai passando de pé em pé. Chegando a bola no meio. Minutos jogados. Colocando a bola no fundo da rede. Goleada. De novo para você conferir por todos os ângulos. De novo para você conferir por todos os ângulos. Isso é que é futebol arte. A bola deveria ter entrado. Que pena. Pedro. Trabalha pela linha de zaga. Pressão nessa saída de bola. O que tem pressa. Quando apita, não há tempo para mais nada. Fim de papo. A única coisa que explica esse resultado é que no futebol são os gols e não a posse de bola que ganham jogos. Eles atacaram bem mais no jogo de hoje. A vitória foi consequência. Pedro.
2 a 0. Valeu, muito obrigado.